Assim, isso. Já tomando posição, Marcelo Passos. Jogou na área, Jamelli. Está na mão de Paulo Sérgio. O Jamelli, toque sutil de cabeça. Quase abriu o placar aqui na Vila. Veja aí na repetição. Marquinhos, jogadores do Santos têm que ter pressa para voltar todo mundo. Marquinhos tentou de longe, Edinho espalmou para fora. Joga pela linha de fundo o goleiro Edinho. Reveja o lance no ataque da Ferroviária. João Paulo tem que contar direitinho os passos regulamentares. Levantou, Marcelo Passos. Saída do goleiro Paulo Sérgio. Donizete fica ali na sobra, na marcação. A bola está na área, passou pelo Giovani. Passa pelo Giovani, acaba saindo, não se conforma o camisa 10 do Santos. Veja aí na repetição, Marcelo Passos limpou o lance, levantou no interior da grande área, o Giovani não alcançou. Para o cruzamento, Marquinhos. A bola passa por todo mundo, acabou parando o Silva de graça. Giovani! Bem colocado o Paulo Sérgio, Giovani subindo bem, cumprimentando de cabeça e o goleiro saindo para defender. Macedo, no meio para Giovani, olha o primeiro, Giovani vai marcar! Tempo, um golaço na Vila. Na frente o Santos, Giovani. Santos 1, Ferroviária 0. Veja novamente o que ele fez, você vê outra vez. Macedo, Giovani, pintou o zagueiro, passou pelo goleiro e fez um golaço. Na frente o Santos, Santos 1, Ferroviária 0.